Eu quero fazer uma discussão sobre o que eu estou chamando de liberalismo tóxico. E acho que é a radicalização de uma determinada visão que acho que é uma coisa que a gente tem que pensar e refletir. Eu estou me baseando em quê? Estou me baseando num artigo que eu li, que eu vou colocar aqui no rodapé desse áudio. Que eu li no Instituto Mises, que é um instituto liberal, que faz uma discussão sobre o Google e que existe o Buscapé entrou num processo contra o Google, porque o Google estava privilegiando na sua busca determinado site do próprio Google e dizendo que isso é uma coisa que fere a lei antitruste. E aí o pessoal do Mises dizendo que o discurso era que esse ataque ao Google é um ataque contra, né, o empreendedor, como se for, dizendo que está vendo esse ataque contra a liberdade da inovação, da criação. E aí eu acho que tem uma discussão interessante. Porque até é exatamente aí que vai uma discussão sobre o que eu estou chamando de liberalismo tóxico, né? Porque você é parte da ideia da liberdade individual, da liberdade de criar e da liberdade das empresas. Mas você vai esbarrar, né? Você tem que esbarrar nessa liberdade numa ética. Que a ética, quando esse tipo de liberdade prejudica a sociedade. E aí, nesse momento, essa liberdade precisa ser contida, né? E ela não tem que ser contida contra a liberdade. Ela tem que ser contida por uma questão de princípio. Porque uma empresa ela tem que trabalhar de uma forma com toda a liberdade, desde que ela não prejudique a sociedade como um todo. Vamos pegar esse caso do Google, por exemplo. Esse caso do Google é emblemático. E aí eu acho que isso vale para muitas empresas. O que que acontece? O Google monta lá o seu site de busca, né? Então ele, a partir do sucesso que ele faz, ele começa a atrair capital. E aí ele começa a entrar em atividades paralelas, né? Então ele começa a comprar empresa, a desenvolver novos projetos, etc. E isso aí tudo bem, tá ótimo. Acho que é um processo que faz parte. Nada contra. O problema é que existe uma ética de determinado tipo de atividade em que você tem uma meritocracia do processo, vou explicar. Quando você faz uma busca, né, você tem os algoritmos do Google, você tem a possibilidade receber aquilo que você espera que o Google te entregue, aquilo que você vai ser a coisa mais meritocrática possível. E nesse possível está, né, deficiência, obviamente, do Google, dificuldades técnicas, as malandragens que os caras fazem para subir determinado site, mas isso aí faz parte de problemas técnicos. Então, você espera aquela busca ali, o que que ela entrega? Ela entrega uma meritocracia algorítmica, ou eu chamo de meritocracia digital, que os resultados que vão aparecer fazem parte de uma briga entre vários pretendentes a estarem naquele topo. E vão estar naquele topo, segundo a divulgação do próprio Google, por determinados critérios que eles apresentam. O cara que é mais linkado, né, mais visitado, linkado por pessoas que têm mais relevância na rede. Então, a partir daí, você vai criar um critério de entrega para o cara. Então, a ferramenta de busca, ela presta um serviço para a sociedade.
E esse serviço tem uma ética em que existe uma meritocracia que tem que ser seguida. Então, no momento que o Google tem lá, ele começa a diversificar e ele começa a abrir determinados sites e ele começa a colocar como resposta no topo esses sites, né, que são dele, e ele altera o algoritmo para tirar a meritocracia do algoritmo para favorecer o interesse dele, nesse momento você tem um problema aí. Porque você, na verdade, está alterando, né, alterando o algoritmo para favorecer alguma coisa que não faz parte do mérito. Quer dizer, então, aquela empresa, a segunda empresa do Google, ela poderia aparecer desde que ela respeite esse mérito. E aí, o que que acontece? Acontece que isso aí pode não acontecer. Então, aí você vai ter um problema de conflito de interesse. Se você entra num negócio de... É a mesma coisa do que você fizer assim. Você entra num negócio de fornecimento de material hospitalar. Aí você começa a ganhar dinheiro, começa a fazer, vou diversificar. Aí você monta uma empresa de auditoria de produtos hospitalares. É óbvio que você vai ter um conflito de interesse. Então, se você é dono de uma empresa de hospitalar, de entrega de material hospitalar, você não pode ser dono de uma auditoria, porque você não pode se auto-auditar. Porque, obviamente, que vai acontecer problema lá na frente. O sistema, ele tem que trabalhar com os opostos. Você tem que pensar na sociedade. Então, é a mesma coisa o Google. O Google, ele tem uma função na sociedade. Ele presta um serviço para a sociedade e ele é remunerado e ele recebe dinheiro para isso. Tanto que hoje é uma das empresas, a empresa mais valorizada do mundo. Mas esse serviço que ele presta tem uma limitação. A limitação é justamente o momento que você vai prejudicar o consumidor. E aí o pessoal está dizendo que o consumidor não está sendo prejudicado. Quando vai defender o Google, não, o consumidor está sendo prejudicado. Porque ele começa a receber respostas, né, daquilo que ele não poderia receber se fosse pela meritocracia. Então, eu acho que tem uma coisa aí que eu acho que é importante perceber e estudar, que é a seguinte. Uma discussão que acontece muito, inclusive no Brasil, lá fora o pessoal resolveu, é a propriedade cruzada de meios de comunicação. O cara tem um rádio, o cara tem um jornal, o cara tem uma televisão. Eu acho que isso aí é uma coisa que tem que ser impedida, na minha opinião. Porque o que acontece? Porque aconteceu no Brasil, a tendência é você ter uma concentração. Então, você não pode ter. Porque o que acontece? Uma coisa vai beneficiando a outra. O cara vai colocando anúncio aqui e ali, vai se auto promovendo, e aqueles outros que só tem um rádio, que só tem uma televisão, ou que só tem um jornal, ele começa a ficar... Ele começa a perder competitividade, né? E aí você vai obrigar que ele faça um pool. E aí esse pool que você vai obrigar que ele faça vai criar um problema que ele vai matar os correntes, que é muito mais difícil. Então você cria um impeditivo, né? E você cria uma concentração que eu acho que é contra aquilo que eu imagino que é o liberalismo, que é a descentralização. Então, assim, o Google... No momento que ele vai abrindo as várias frentes, ele, como ele é um prestador de serviço de busca, ele não, determinadas frentes ele não pode entrar. É a mesma coisa da Amazon. A Amazon é uma fornecedora de uma plataforma de avaliação de produtos, né? Aí, no momento que ela começa a vender televisão, por exemplo, e ela coloca a televisão no site da Amazon, né?
ela começa a colocar a sua televisão e começa a dar destaque na sua televisão e começa a tirar determinadas críticas que acontecem naquela televisão no seu site, você está enganando o consumidor. Você está fazendo com que o fato de você ter... Bom dia! O fato de você ter interesses contraditórios faz com que você mais na frente comece a privilegiar a televisão da Amazon. Então eu acho que existe aí uma relação ética em que determinada empresa tem toda a liberdade do mundo, mas ela tem, antes de qualquer coisa, ela presta um serviço para a sociedade. Então, quando a gente vai pensar em liberalismo, em liberdade, a gente tem que pensar em responsabilidade. Toda empresa, ela vem à sociedade para prestar um serviço para a sociedade. Ela tem que ter toda a liberdade de ação, desde que ela esteja limitada a esta prestação de serviço e a ética que esta prestação de serviço exige. Porque o consumidor, ele não pode ficar na mão de uma liberdade infinita em nome da liberdade, né, que você tem, que eu estou chamando de liberalismo tóxico. Em nome da liberdade total, você pode fazer o que quiser com a sociedade, que você não pode criar barreiras para essas empresas. E eu acho que é por causa disso, que na minha opinião, que o liberalismo entrou por um caminho que é hoje combatido no mundo todo. Porque você quer ter todos os direitos, mas não quer ter os deveres, que é a discussão que tem que se fazer. Direitos e deveres. Então qual é o critério que você vai usar? O critério que você vai usar não é... Porque nesse artigo, o que está se colocando? O Buscapé vai lá reclamar que o Google tirou ele da busca, do resultado de busca, e colocou a empresa do Google no lugar. Então criou um critério. Verdade seja dita que o Google, por exemplo, privilegia quando você faz uma busca, bota lá define algum termo, ele coloca o Wikipedia. Mas o Wikipedia é uma instituição sem fins lucrativos, né? Então ele coloca uma coisa que tem relevância na rede. Quando você começa a entrar com coisas com fins lucrativos, tudo bem, pode ser um critério. Ele poderia até achar, por exemplo, que o Buscapé já não é mais a ferramenta de busca ideal para os produtos e botar outra. Mas quando ele bota a dele, você não sabe se é o... Aí o critério deixa de ser um critério meritocrático e passa a ser um critério puramente de ampliação de um domínio de mercado que vai criar problema para a sociedade, porque você não explica para as pessoas esse critério e você não coloca. Se você colocasse, né, o anúncio que aquela empresa é do Google, mas mesmo assim, se você colocar esse anúncio, você vai ao longo do tempo matando os concorrentes, né, porque você vai fazer que uma ferramenta vá aos poucos matando a concorrência e você vai centralizando. Então eu acho que a gente tem que fazer uma discussão que é a seguinte: o liberalismo, o tecnoliberalismo, que eu estou chamando o pós-liberalismo, ele tem que ser um pós-liberalismo ético, né? E a primeira coisa de tudo, existe a compreensão que as organizações prestam serviço para a sociedade, né? E o lucro é um resultado deste objetivo, né? E não o contrário. Então, a pessoa tem toda a liberdade de criar sua empresa, etc., desde que ele respeite algumas regras da sociedade. Nesse caso específico, quando você vai defender esse tipo de atividade do Google, você não está pensando no consumidor. Em nenhum momento foi colocado lá que a médio prazo o consumidor vai começar a ser levado para o shopping do Google, né, para os produtos do Google, e os produtos do Google necessariamente podem não ser os melhores produtos, né? Pode ser que a busca do Google, né, de comparação de preço, pode não ser a melhor, mas aí as pessoas vão usar a busca do Google para comparação de preço e os outros vão morrer. E aí você vai acabar, na verdade, centralizando cada vez mais produtos alternativos no próprio Google. E aí você não sabe se aquilo ali foi por causa do mérito ou não foi.
Então, tem determinadas atividades que você não pode, que você não pode entrar por uma questão de conflito de interesse. É a mesma coisa aí na eleição, você colocar o advogado do PT no TSE. Você não pode fazer isso, há um conflito de interesse aí, né? Ah, não, mas e a liberdade? Não, a liberdade, ela termina no momento que o interesse da sociedade é prejudicado, né? Então você tem o dever, você tem o direito. Então a coisa não pode ser só o direito de ser livre sem você ter o dever e os compromissos caso a caso, né? Então essa liberdade, ela vai ser avaliada a partir do interesse da sociedade. E aí eu acho que tem uma discussão como se faz isso. Aí é uma outra discussão, né? E no caso do Google, por exemplo, o Google realmente, né, ele vai abrindo espaço, vai aumentando o seu leque de ações, mas tem que ser observado quando esse leque de ações que ele vai abrindo cria um conflito de interesse. Se você pegar a crise que a gente teve nos Estados Unidos financeira, o que aconteceu? As empresas, houve uma relação promíscua entre o capital financeiro e as empresas de auditoria. Então elas começaram a aceitar, né, em vez de elas serem, né, a fiscalização da sociedade sobre as empresas, elas passaram a ser o cartório de autenticação. E a sociedade confiava nessas empresas, nessas agências. E as agências não foram capazes de indicar os problemas. Então, alguma coisa aí está equivocada no negócio das agências. Porque ela não está prestando serviço para a sociedade. Já a partir do momento que você tinha uma regulação que tinha que ser feita. E aí criou um problema enorme para a sociedade. Então, eu acho que a gente tem que ter um critério ético para analisar esses negócios casados. A gente tem que ter um critério ético para trabalhar. Então, se você quer trabalhar com busca, né, você não pode atuar em determinadas áreas. São empresas que têm que ser separadas. Não pode ser a mesma empresa. Porque senão você bota o cão, você bota a raposa para cuidar do galinheiro. E daqui para frente você começa a matar a concorrência. Aí você só tem empresas do Google, né? Ah, porque eles são inovadores. Não, eles não foram inovadores. Eles foram inovadores no início. Num segundo momento, eles começaram a usar uma ferramenta, né, para abafar a meritocracia. Então, o que a gente tem que ver é o seguinte: está havendo meritocracia ou está se abafando a meritocracia? O liberalismo é um instrumento de promoção de meritocracia. E a tentativa sempre é: o que está se fazendo? Está reduzindo ou aumentando a meritocracia? E aí acho que tem essa questão ética, que a gente acha que se perdeu, né? Pode-se fazer tudo em nome da liberdade das empresas, desde que não prejudique a sociedade. Não pode ser uma coisa, só um lado do problema, só direito. Tem que ter o dever também, senão a gente começa a aceitar poluição, corrupção. Ah, não, isso é em nome da liberdade. Não, a liberdade tem que ter responsabilidade. E acho que é isso que eu acho que é o trabalho do pós-liberalismo. E quando você vê uma matéria dessa defendendo o Google, esse tipo de prática do Google, na verdade você está defendendo. Eu sou o maior defensor do Google. Quando a gente fez lá quando a gente começou o processo lá, por exemplo, do Prossiga, que eu trabalhava como achar que você quer na internet, nosso projeto era todo Google, de como usar, de como fazer, de trabalhar, nós éramos fãs do Google. Mas no momento que o Google passa, e aí você tinha uma meritocracia que surgiu ali, no momento que o Google começa a trazer para a sociedade, né, a deturpação da meritocracia, aí ele começa a ter um problema com os conceitos liberais, com os conceitos do liberalismo, com o conceito do pós-liberalismo, e aí a gente começa a ter um problema, porque a gente começa a ter uma empresa que
que teve seus méritos de inovação, usando o capital que ela passa a ter para abaixar a meritocracia da sociedade. Então o negócio é complexo, não é simples. Ah, tudo, vamos, estão atacando um líder de mercado. Nesse caso tem um argumento forte. Obviamente que existe também, por exemplo, no caso, olha aí o exemplo contrário. No caso dos táxis, por exemplo, o pessoal lá das cooperativas entrou contra os aplicativos. Mas os aplicativos trazem mérito, né? Principalmente aqueles que têm estrelinha. Eles vão fazer uma meritocracia de baixo para cima com o consumidor. Aí essa ação contra esse tipo de aplicativo é antiliberal. Como também, na minha opinião, é antiliberal essa ação do Google, que está querendo criar um monopólio no mercado. Como também é antiliberal, na minha opinião, quando você tem empresas de comunicação casada, por incrível que pareça. A liberdade, ela não é uma liberdade total, ela tem que ser uma liberdade vigiada, como tudo. Como tudo. Da mesma maneira que a gente tem que vigiar o Estado, a gente tem que vigiar as organizações também, porque senão fica uma coisa desequilibrada. Você começa a defender tudo que as organizações fazem em nome da competição, em nome da liberdade, é positivo, e tudo que o Estado faz é negativo. Nesse caso, por exemplo, eu acho que a gente tem um exemplo típico de antiliberalismo ou liberalismo tóxico. É você pegar determinado conjunto de ideias liberais e aplicar isso de maneira equivocada, que na verdade você está indo em direção à centralização e à baixa meritocracia, que é o que está acontecendo no caso do Google em várias situações. Como pode acontecer com a Amazon, como pode acontecer com qualquer um. Você não está abafando a inovação. Você está dizendo, opa, você pode inovar à vontade, mas determinadas coisas você não pode fazer, porque você vai trazer a baixa meritocracia para a sociedade. E a ideia do liberalismo é o estímulo da descentralização, do equilíbrio entre as oportunidades, né, e a defesa da meritocracia. Bom, é isso.